Vocês que estão fazendo a montagem do Airtractor, não só do Airtractor, né, mas os demais, vocês têm que tomar bastante cuidado com isso aqui, ó. Trem de Pouso. Essa aqui é uma rodinha 3.5, comprada no Ali, né, veio de fora. E o eixo dela aqui é 5 milímetros. 5 milímetros o eixo. E quando vai fazer a compra, vocês têm que tomar cuidado nisso aqui, ó. Se vocês for comprar ele também de 5, não vai passar, tá? Ele não vai passar. Vocês têm que comprar o de 4.8. 4.8. Que aí ele vai passar certinho, bem certinho, porque tem uma bem leve diferença. Mas ele vai passar certinho e a rodinha vai ficar top. Tomar bastante cuidado com isso, tá? Verifica também a distância. Para quem vai usar polaina, é bom ter esses mais compridos, porque aí você consegue deixar a roda mais centralizada aqui, ó. Beleza? Vamos fazer a montagem aqui agora.